galera, tudo bom? Canal, canal, canal. Bom, galera. Todo mundo dá aqui comigo. Então, galera, bora lá. Vamos tentar entrar, pelo amor de Deus. A gente não consegue. Começou a partida, galera. Nem demorou tanto. Galera, vamos tentar fazer tudo aqui. Na água fica tudo mais difícil. Já devem saber. Eu tô com o posto, galera. Calma aí. Ah, galera, eu mudei minha skin. Só tá mudando em mim, velho. Velho. Calma. Ah, não! O que tá fazendo agora? Pessoal, tá me gravando. Vem cá, galera. Ai, tu vai matar esse troco. Você tá me seguindo, sério, youtuber? Quer mudar o nome? Aqui. Vem colocar. Que isso? Isso. É mentira! Pedro. Vou bater, galera! Pega ele! Corre que era antes, galera! Pega ele! Entendo! Segundo, velho! É treta, galera! Agora! Vai passar no meu time! Vira o meu time, ele tá louco! Finalmente a gente entra, né, velho? Eu não gosto de treta. Meu Deus! Não. Uma bomba de novo. Galera. Foram 13 pessoas. Galera, eu tô bem. 12 pessoas. Foi mal aí, galera. Cara. Eu vou bater. Uau! Galera, tô batendo. Sobão. Tá, galera? Agora eu peguei o machado então, dele. Então, eu não sou bom igual o Gabriel. Até agora, nunca fui tão bom, velho. Eu sou muito fera. Estou lutando. 9 pessoas, galera. Eu acho que essa partida é nossa. Não! É, cadê ele? Poxa, cara. Meu Deus. Ai, cara. Não. Eu odeio vídeo. Galera, que outro mais eu tenho no Minecraft? É quando tem um cara indo até você toda hora. Sabe o craft, blá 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 blá. É, velho, para, tá? Pode me encher o saco. Eu tô com um chaninho de inferno. Por que eu sou melhor do que ele? Eu tô com medo, né? Eu chegava tudo aqui. Tô vendo aqui, ó. Até que eu tava grossa. Ai, meu Deus, eu tenho coisa de cima, galera. Vai atacar, galera. Olha, nossa, velho. E ele é todo pretão, a skin dele. É chato, tá ligado? Que chato.
Fado. Onde é que é? Aqui é o Rocker, Rocker. Aqui. Tá bom. Vamos abrir aqui. Pega, galera. Pega ninguém. Aqui. Não. Mano, tô típico. Meu Deus! Nossa, que susto. Sou bom, mano. Sou bom. Velho. Não faz sentido. O que eu acho que é? Ah, tá. Velho, cadê o outro? Cadê o outro? Vamos batalhar com um bom. Aqui, velho. Hein? Até. Galera, eu não tô cansado. Ele é do meu time, tá? Vou explicar pra vocês. Esse lobo, ele é do meu time. A partida acabou de começar. Não, a partida não começou. Eu tô achando que a partida tá cansada. 5, 4, 3, 2, 1. Corre, galera! Corre, galera! Corre! É item ou não? É item ou não? É item ou não? Peguei um machado de madeira e uma bota de couro. Galera, eu tô péssimo. Pega aqui. Nada nesse baú ainda, né? Vamos ter. Oi, galera. Nada aqui também. Opa! Não. Temos outra coisa assim, o pessoal vai ver. 15 segundos! Não! Onde, galera? Não é privado! Nossa! Como é? Tá. Já tem um. É 30! E onde tem que morreu. Família, ah, cadê ele, velho? Jerry, não me mata. Não, Jerry. Não, cara. É mentira, né, velho? O lobo tá tipo. Não vai, cara. Esse cara é do meu time, galera. Ele é de boa, velho. Ele é um cara legal. Caramba. Ele é daqueles caras que eu gosto, tá ligado? Que susto, cara. Ciência, gamer. Ciência. Cara, você é legal. Nego. Cara, por favor, não fala. Rafael. Que ele tá escondido aqui. E aí, cara, tá de boa? Não. Ele tá aqui. Não, sim, esse é game. Bora lá. Cara, que susto, eu acho. Ai! Que... Visível. É cagar. Não! Galera, ele não vem. Só hacker mesmo pra tentar me tentar, né, galera? Só hacker sim, pode me tentar. Só youtuber. Claro que eu sou youtuber. Já, galera, mas o vídeo vai ficando por aqui. Velho, o que que aconteceu? Deixe o seu like bacanudo. Okay, galera, então, espero que vocês tenham gostado. Valeu, fui e tchau.